A água cobre 70% do nosso planeta, mas menos de 1% é potável e cerca de 800 milhões de pessoas não têm acesso à água limpa. Em todo o mundo, são vários os focos de tensão ligados ao ouro azul. Na Ásia Central, os países áridos do Cazaquistão, do Uzbequistão e do Turcomenistão disputam com o Tajiquistão e o Quirguistão o controle de 80% dos recursos hídricos da região. A distribuição da água é um grande problema nas regiões áridas do Médio Oriente. O Mar da Galileia é a principal reserva hídrica de Israel. É alimentado principalmente pelo Rio Jordão, cujas três nascentes estão no cruzamento entre Israel, Líbano e Síria. O fornecimento de água é uma grande fonte de contestação entre a Síria e Israel desde meados dos anos 60 e é a origem da Guerra dos Seis Dias. Em junho de 1967, Israel tomou o controle dos Montes Golã, Cisjordânia e Faixa de Gaza, territórios que fornecem cerca de 60% dos recursos hídricos do país. As águas dos rios Tigre e Eufrates provocam também cobiça. Com nascente na Turquia, faz da Síria e Iraque dependentes que exigem há anos uma divisão hídrica mais igualitária.